A Bíblia nos conta a história de Joel e Abias, os dois filhos corruptos do profeta Samuel. E hoje eu tô aqui para falar sobre quem foram eles, o que eles fizeram de tão grave e qual foi o fim que eles tiveram. Mas antes, se você gosta de se manter sempre muito bem informado sobre reis, eu quero te convidar a deixar o seu gostei, se inscrever aqui no GV Novelas e ativar o sininho. Bora lá! A história desses dois personagens começa na Bíblia quando Samuel já está com uma idade bem avançada e decide colocar seus dois filhos para serem juízes na cidade de Berseba. O problema é que Joel e Abias eram homens muito diferentes de seu pai e não tinham nada de Deus. E as escrituras os descrevem de forma muito dura, assim como fizeram anteriormente com Hofni e Finéias. A passagem de 1 Samuel 8 diz que eles não seguiam o exemplo do pai, que estavam interessados somente em ganhar dinheiro, aceitavam dinheiro por fora e não decidiam os casos com justiça. Eles eram basicamente como juízes ou políticos corruptos que nós temos nos dias de hoje, que aceitavam dinheiro para beneficiar alguém. Ou seja, esses dois eram homens que estavam preocupados somente consigo mesmo e desprezavam a lei de Deus. O comportamento deles é tão grave que a Bíblia dá a entender que isso acaba sendo um dos motivos usados pelo povo na hora de pedir um rei. Ou seja, eles são um dos motivos que fazem o povo rejeitar a Deus como seu rei e desejar ser como as outras nações eram. E eu digo que são um dos motivos e não o motivo, porque o povo de Israel já vinha capengando na fé há muitos anos antes. Eles a todo momento se afastavam de Deus, mesmo presenciando com os próprios olhos tantas maravilhas. Antes de falar sobre o fim deles, outro ponto que surge é se Samuel foi um pai negligente, assim como Eli. E não dá para a gente afirmar isso, pois a Bíblia não fala nada a respeito, diferente do que faz com Eli, onde a própria Bíblia diz que Eli honrava mais os filhos do que a Deus, e que ele tapava os olhos para os erros que os filhos tinham. Já no caso de Samuel, a única coisa que a palavra diz é que Joel e Abias não seguiam o exemplo do pai. O que me faz entender que Samuel dava um bom exemplo a eles e eles, por vontade própria e não por falta de ensino e instrução, acabam seguindo um caminho diferente. A respeito do fim deles, de como eles morreram, de como acabou a história desses dois irmãos, nós temos algumas possibilidades que podem ser especuladas. E eu digo especuladas porque a Bíblia fala muito brevemente sobre esses filhos de Samuel, assim como a Bíblia também não cita nem mesmo o nome da esposa de Samuel. Isso porque, para essa passagem onde está essa breve história deles, as informações importantes eram aquelas que falavam a respeito do primeiro rei, e não é uma história diretamente sobre esses dois filhos de Samuel. E essas duas especulações que eu vou estar fazendo agora é com base com o que geralmente fazem nas novelas e com outras histórias bíblicas de personagens que têm uma história parecida. A primeira especulação que a gente pode fazer é que eles foram punidos por Deus por conta do seu comportamento. Já a segunda possibilidade é que, ao verem as consequências de suas ações, eles ouvem o seu pai e se arrependem do seu pecado. Agora, eu quero saber a sua opinião a respeito do comportamento de Joel e Abias e qual final você acha que eles vão ter em Reis da Record TV. Deixa aqui nos comentários, não esquece de deixar o seu gostei, se inscrever aqui no GV Novelas, ativar o sininho e compartilhar esse vídeo. Muito obrigado, um grande beijo e até a próxima!